booker, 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 booker. Ha ha. You know the deal. This is me, though. Beats by Supremo for all of my people, Negroes and Latinos, and even the gringos. Pista de São Pedro é longa, o que faz com que seja uma pista dura, tendo zonas de velocidade com zonas mais técnicas onde se encontram trialeiras longas, gaps, road gaps, uma pista escorregadia por causa das condições do terreno rochoso. Downhill tem sido um desporto com grande aderência em Portugal, pois vê-se em provas que estão à volta de 300 atletas a participar, o que é um número muito positivo para este desporto. Downhill é uma vertente do BTT. O objetivo de Downhill é descer e ultrapassar o mais rápido possível todos os obstáculos que surgem. É um desporto que traz muita adrenalina e ao mesmo tempo é seguro, pois existe vários tipos de proteções para não haver lesões. Para iniciação a Downhill, basta comprar uma mountain bike de suspensão total e as devidas proteções e aventurar-se por esses montes e vales fora. Now you're stuck in this place you hate and you came here so happily. That it made you lose your faith and that's what
Drift Trike é um desporto recente que está a caminhar no bom sentido. Os treks são triciclos para adultos, onde envolve muita adrenalina e emoção. O objetivo dos treks é poder descer uma estrada do ponto mais alto ao ponto mais baixo com o mínimo tempo possível, podendo deslizar nas curvas para que o mesmo aconteça. Os treks podem ser montados em casa para iniciação, pois existem vários tutoriais na internet que podem ajudar a montagem do mesmo e podem ir para a rua desfrutar de umas boas escorregadelas. Change.